A paz do Senhor Jesus Cristo. Quero ler a mensagem do Evangelho. Ouvi, eis que saiu o semeador a semear, e aconteceu que semeando ele uma parte da semente caiu junto do caminho, e vieram as aves do céu e a comeram, e outra caiu sobre pedregais, onde não havia muita terra, e nasceu logo, porque não tinha terra profunda, mas saindo o sol, queimou-se, e porque não tinha raiz, secou-se, e outra caiu entre espinhos, e crescendo os espinhos, a sufocaram, e não deu fruto, e outra caiu em boa terra, e deu fruto, que vingou e cresceu, e um produziu 30, outro 60, e outro sei. E disse-lhes: quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Jesus Cristo aqui está contando uma parábola. E esta parábola, ela tem muito a ver com as pessoas que vivem na terra. E cada parte desta semente, onde esta caiu, era um tipo de pessoa que estava junto daquele caminho próximo. E o Senhor Jesus fala o significado de cada uma destas pessoas. E Jesus, no princípio, quando contou esta parábola, fala que é o semeador. O semeador é o Senhor Jesus. A semente é a palavra de Deus. Por isso que, aqui no versículo 9, ele fala: quem tem ouvidos para ouvir, que ouça. Bem-aventurado é quem ouve. Bem-aventurado é aquele que atenta para o que diz esta palavra. Porque o comparativo dos pedregais, dos espinhos e de uma boa terra está relacionado com aqueles que estão aqui na terra. Uma vez o mesmo Jesus fala que toda árvore que o meu Pai não plantou no jardim será cortada e lançada no fogo. Porque se a árvore que está aqui na terra não produz fruto, ela é uma árvore inútil. E ele saiu semeando a palavra. Caiu a primeira semente à beira do caminho. Outro evangelho, Jesus também conta a mesma parábola. E quando ele diz: e aquela semente caiu junto do caminho, vieram as aves dos céus. E Jesus fala que as aves dos céus é Satanás, o diabo. Que quando aquela pessoa ouve a palavra, mas Satanás vem tomá-la, aquela palavra que foi semeada a ela, quando ela estava junto do caminho. Jesus falou que veio a esta terra para pregar o Evangelho. O Evangelho é a palavra de Deus. O apóstolo Paulo fala em Romanos, capítulo 1, que é poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê. Crê no Senhor Jesus Cristo, enquanto está vivo. Mas acontece que
Infelizmente, a maioria das pessoas estão expressando uma fé, uma crença fingida. E o próprio profeta falou em seu livro, dizendo que este povo honra a Deus com os lábios, mas o coração se aparta de Deus. O coração não está inteiramente nesta palavra. Mas aquele que vive com esta palavra, por esta palavra, ele tem uma confiança. Ele sabe que, ainda que até esteja cavaleando feito bêbado, ainda que vai de mal a pior, as coisas nesta vida, a sua esperança está plenamente por esta palavra. A palavra de nosso Deus não passa, ela é eterna. Por isso que a importância de homem confiar nela e produzir fruto para Deus. Por isso que está escrito, produzir fruto de justiça. Arrependei-vos, porque quando a palavra vem, ela mostra nossas falhas, ela mostra os pecados que o homem comete ocultamente. E só por esta palavra são desvendados, revelados, o que o homem pratica em secreto. E a demonstração da palavra ser anunciada é para que as pessoas não sejam condenadas. Mas o diabo, que a figura de aves do céu, desceu para pegar aquela semente que caiu à beira do caminho. A pessoa recebe com alegria a palavra de Deus. Mas o tentador, o enganador, o pai da mentira, ele distorce. A pessoa se alegra por algum tempo. Ela se mantém firme por alguns dias. Mas o diabo consegue. Porque uma vez Jesus falou em Mateus capítulo 7, que o homem que edifica a sua casa sobre uma rocha, pode vir a tempestade, as águas combaterem contra aquela casa, mas ela não vai cair, porque está alicerçada na rocha. A rocha é a palavra de Deus. E não é engano, não é conversa fiada. O homem que baseia a vida enquadrada esta palavra, a dificuldade vem, o desespero chega, o vento assopra, mas ele será firme no seu caminho, porque a segurança dele está no Deus da rocha, no Deus desta palavra. E esta semente, que é a palavra de Deus, caiu à beira do caminho. As aves do céu vieram e tragaram aquela semente. Jesus fala um pouco aqui adiante, que nem todos é dado conhecer os mistérios do reino dos céus. Não é todo mundo que conhece a palavra de Deus. Por mais que você está vendo crescer o número de evangélicos no país, isso não é significância que conhecem a palavra, porque a nem todos é dado conhecer os mistérios do reino de Deus. Porque para comprar esta palavra se tem comércio, mas o reino de Deus não é assim. A palavra de Deus não é desta maneira que o homem aprende ela. Primeiro o homem tem que se arrepender dos seus pecados, converter, nova criatura. As coisas que para trás ficam, ele deixa para trás. Ele se converte, é uma nova pessoa. Aí então a semente de Deus vem até ele. O Espírito de Deus o sela. E o viver que ele vive não é mais para ele, mas é para dar fruto. Ele vai, e por onde ele vai,
ele está sempre anunciando esta palavra. Porque o viver que vive segundo a carne não é mais para si, mas para o Filho de Deus, que com seu sangue o resgatou, purificando dos seus pecados. Jesus fala que Satanás vem e tira a palavra que foi semeada no seu coração. Aí ele diz que aqui caiu no pedregal. A pessoa recebe a palavra com prazer. A melhor coisa que se tem nesta terra não é a diversão no parque center. Não é ir ao shopping e assistir o filme que é lançado no cinema. O maior prazer que o homem tem nesta terra é quando ele escuta a palavra de Deus, porque desperta nele a esperança verdadeira. A sua lâmpada é acesa, porque é o fogo de Deus que fumega e não se apagará jamais. O Espírito de Deus que inspira esta palavra, e ela chega até a ti, de modo que você logo a recebe com prazer. Mas Jesus fala que esta semente que caiu nos pedregais são um tipo de pessoas que estão nesta posição aqui. Ela não pode dar raiz, ela não pode crescer, porque é temporã. A primeira tribulação, a primeira perseguição, ela se escandaliza por causa da palavra. Está cheio de falsos pastores. E ela olha para este tipo de coisa e ela se desvia do caminho. Ela se afasta da palavra, porque se escandaliza. Jesus falou: ai do mundo por causa dos escândalos. Mas ai do homem, porque o escândalo é promovido. Melhor nunca ter nascido. Ai destes camaradas que têm aberto as igrejas de sul a norte, de leste a oeste, mas causando escândalo ao reino de Deus e fazendo com que se torne pedra de tropeço para aqueles que estão chegando. Porque muitos são chamados, poucos escolhidos. Jesus fala que os fariseus, os escribas, os doutores da lei, eles têm a chave da ciência, mas eles não entram no céu e impedem aqueles que querem entrar. Porque religião hoje é comércio para todo gosto. Fazem comércio com esta palavra. E isto vem um escândalo. A pessoa usa de pretexto para não ir mais à igreja, porque, segundo elas, são ladrões, pastores ladrões, roubadores. Mas a quem Deus levantou como pastor, ele vela sobre a alma, como aquele que vai dar conta dela a Deus um dia. Mas fez cenário, as pessoas estão financiando eles. Você liga a televisão, tem um lá falando besteira. Eles põem atrás da tela carro de luxo, mansão de piscina, casa à beira da barra do mar. Aí desperta a cobiça no cidadão que deseja por aquelas coisas, riquezas, adquirir patrimônios aqui nesta terra. Quando na verdade Jesus fala em Mateus, no capítulo 6, a traça e a ferrugem vão corroer e consumir. O ladrão vai olhar e vai querer roubar. Mas se você quer juntar tesouros, o melhor lugar é o céu, porque lá não vai ter ladrão, lá não existe ferrugem, lá não vai ter mofo, lá não existe alcatrua, porque o melhor lugar que você propôs em ajuntar tesouros foi nos céus. E Jesus fala que nada lá acaba, nada passa. Tudo é para sempre. Hoje nós andamos pelas ruas
e tem buraco. Quando chove, molha a casa. Mas a moradia no céu, as ruas são de ouro, os muros de jaspe. O rio da vida está lá na Cidade Santa. Mas a pessoa está ouvindo a palavra de Deus. Aqui caiu à beira do caminho, o diabo tirou a semente que foi ao coração dela. Por isso que dizem provérbios, sobre tudo que se deve guardar, guarda o teu coração, porque deles procede as saídas da vida. O homem bom do seu bom tesouro consegue arrancar coisas boas do seu coração. É no coração do homem que a palavra de Deus é guardada, para que o homem não peque contra Deus. Mas se o homem deixar Satanás encher o seu coração, como fez com Judas Iscariotes, aí o fim é triste. É suicídio no final. Se o homem deixar Satanás encher o seu coração, ele vai correr atrás de querer a todo momento trair este Deus, trair o Rei da Glória. Mas a tribulação chega. Por isso que Jesus prometeu que vós seriam odiados, seriam perseguidos, caluniados. E quando disserem todo mal contra vós, por causa de minha causa, exultai e alegrai-vos. Olhai para os céus, porque está perto a vossa redenção. Jesus fala que os cuidados deste mundo, a pessoa vai, ela vai à igreja ou pelas ruas mesmo, ela consegue ouvir a palavra, como está ouvindo aqui agora. Ela está ouvindo a palavra da vida eterna, que está prometendo a ela a vida eterna, porque esta vida aqui é passageira. Este reino aqui será extirpado, destruído, porque Deus precisará fazer isso, porque a terra inteira está corrompida com o pecado. O lesbianismo cresce, a homossexualidade aumenta, a perversidade cresce, a imoralidade, a depravação, a iniquidade tem cometido o homem. Mas Deus tem prometido, segundo a sua palavra, que há de trazer juízo. Todas as coisas, quer sejam boas, quer sejam más. Tudo que o homem planta, um dia vai crescer. E quando chegar o tempo de colher, significa que aquela vinha, os seus frutos já estão maduros. Assim também será na consumação dos séculos, quando os anjos de Deus vou fazer a ceia. Vai cortar o trigo e vai cortar o joio. Vai colher os dois e vai colocar diante do lavrador. E ele, como pastor, que separa entre os bodes as ovelhas, ele fará a separação. Justo para a direita, injusto para a esquerda. Piedoso para a direita, impiedoso para a esquerda. Ovelha para a direita, bode para a esquerda. Trigo para a direita e joio para a esquerda. Mas os cuidados deste mundo, pessoas estão preocupadas mais com o que vai haver de comer, com o que vai vestir, como será o dia de amanhã. Mal sabe ela que o dia de amanhã não existe. Basta cada dia o seu mal. Não se estribe pelo caminho da avareza. Não vai ser ambicioso, desejando coisas grandes, porque é laço.
Paulo diz que os que querem ser ricos caem lá em tentação, em muita cobiça, que submerge os homens na ruína e perdição. Porque o amor ao dinheiro é a raiz de toda espécie de males. E caindo nessa cobiça, alguns se desviaram da fé, se traspassaram a si mesmo com muitas dores e enfermidades. Porque os cuidados deste mundo estão relacionados à riqueza, às ambições das coisas. Se ele tem uma casa, ele quer ter duas. Se tem um carro, quer ter dois. Se tem um trabalho, quer ter dois. E até a mulher tem a de casa e a de fora. Mas com Deus não tem esse tipo de conversa. E nem esse tipo de acordo. O apóstolo Paulo, ele também diz nesta mesma carta de Timóteo no capítulo 6. Porque visto que nada trouxemos para este mundo, manifesto é que nada levaremos dele. Jó diz no seu livro: nu saí do ventre de minha mãe e nu voltarei para lá. O homem foi formado do pó da terra. Do pó veio, ao pó vai voltar. Nem o ouro que você compra para esbanjar por aí, anel de ideologia, a roupa cara do shopping, o tênis Mizuno de R$1.500, você não leva para o caixão. E se alguém levar para você, eu te garanto que você não leva ele para a eternidade, para outra vida após a morte. Nem a roupa do corpo, que o defunto é enterrado com ela, ele leva para a eternidade. Mas o que vai com ele para a eternidade? É as tuas obras. Quem andar segundo o curso deste mundo será sempre inimigo de Deus. Porque o mundo jaz do maligno. A concupiscência dos olhos, a concupiscência da carne e a soberba da vida não é de Deus, mas do mundo. E o mundo passa. Tudo vai passar, menos a palavra de Deus. E se você der crédito, ela fará em ti uma fonte de águas vivas que jorre para a vida eterna. Nunca mais você vai depender de algo. Nunca mais você vai depender de cigarro. Nunca mais você vai depender de idolatrias, feitiçarias, macumbaria, porque esta palavra de Deus é viva e eficaz. Ela transforma o homem. E a transformação só acontece quando ele abre o coração. Por isso que diz em Apocalipse capítulo 3 e versículo 20: eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir, eu entrarei, cearei com ele e ele comigo. Quem fala isso é Jesus. Mas a preocupação em querer se tornar bilionário. Por isso que as pessoas procuram a universal. Porque a promessa, segundo Edir Macedo, é: se o camarada é pobre, ficará rico. Se está desempregado, vai ficar empregado. Se não tem aonde morar, vai ter. Se catava latinha na rua, vai vender carro de luxo. A promessa lá é entrar pobre e sair rico. Mas a promessa de Jesus é o contrário. Vende tudo o que você tem. Não ponha a tua confiança na incerteza das riquezas, mas ponha a tua confiança na palavra de Deus. Não vive ocioso e nem preocupado, porque diz em João capítulo 14: não se turbe o vosso coração, credes em Deus, credes também em mim. Não caia na conversa dos homens que estão invertendo
os princípios desta palavra. 1 Coríntios, capítulo 15, versículo 33. As más conversações corrompem os bons costumes. O que eles querem te corromper, prometendo para você aquilo que Deus não promete. Quão difícil é um rico entrar no reino de Deus. Aquilo que é impossível aos homens, são possíveis a Deus. É impossível, porque na mentalidade da maioria é que o rico está sendo abençoado, porque é próspero na terra. O rico tem do bom e do melhor. Mas Jesus falou que o rico morreu e se deparou no inferno, porque andou regaladamente na terra, viveu uma vida esplendosa. Mas depois que morreu, a conversa era outra. Ele clamava por misericórdia, rogando a Abraão que Lázaro trouxesse até ele um pouco de água. A água na Bíblia representa o Espírito de Deus. E é por esta água que ele estava almejando tomá-la, mas foi negado, porque de sorte, Abraão falou, é posto um grande abismo entre nós e vós. Não tem como. Quem está no céu não pode passar para o inferno. Quem está no inferno não pode passar para o céu. Então você vê por aí que essa teoria aí do purgatório não existe. Os cuidados desta vida. As pessoas estão preocupadas demais. Por isso que o número de fanáticos, jogadores da Mega Sena, lotomania e por aí afora, qualquer jogo, qualquer coisa que envolve 10 mil, 20 mil, 500 mil, 1 milhão, 30 milhões, o povo para. Se ele tem 5 reais na carteira, ele aposta. Se ele tem 100 reais, ele aposta. Mas a Bíblia diz, cuidado, que é laço. Melhor é o bom nome do que as muitas riquezas. Melhor é adquirir conhecimento do que ouro. Melhor é o entendimento do que a prata. E o temor de Deus é o princípio da sabedoria. É inteligência com Deus, é o homem se afastar do mal, do pecado, que tão de perto nos rodeia. Deixemos todo o embaraço e corramos com paciência. Lembra da paciência de Jó? E ao final, como Deus o retribuiu? Toma como exemplo. Porque as pessoas estão desesperadas em que a vida mude. Sair da pobreza para entrar no estado de riqueza. Mas tal coisa é maligna, diabólica e terrena. Jesus fala que esta semente, com os cuidados desta vida, deste mundo, as ambições, a correria atrás de riqueza, sufocam a palavra. A pessoa até crê por um momento, mas depois ela se esquece de como era. Ela entra naquela posição. Ah, não tem problema. Eu consigo me lidar com muito dinheiro. E a Bíblia diz, quem não é fiel no pouco, no muito também não será. E a pessoa não pode dar fruto, porque fica infrutífera. Mas bem-aventurado é aquele que crê na minha palavra. Porque Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Ele é a luz para o teu caminho. O diabo prometeu para Jesus no deserto
quando estava sendo tentado por Satanás. Riqueza. Olha a riqueza deste mundo. Você está vendo? Quantos profissionais falam que o maior jogador do século, os maiores jogadores, como eles têm uma fortuna de se esbanjar. Eles têm barco, têm barco, têm mansões, eles têm tudo aquilo que o dinheiro oferece. Mas o que aproveitaria o homem? Eu não pergunto o que Cristo fez. Ganhar o mundo inteiro e perder a alma, perder a salvação. Porque é melhor um bocado de pão do que as riquezas da injustiça. É melhor ter um pouco com Deus do que o muito por aquilo que o dinheiro dá. Só que as condições que ele oferece para a pessoa na terra são as melhores. Mas rico para com Deus não é aquele que ajunta tesouros para si. São as celebridades deste mundo que estão colocando o coração e pondo a esperança. Quando o filho de um rico adoece, ele consulta o melhor médico. Quando o filho de um rico morre, é colocado no melhor cemitério. Quando ele mata alguém, embriagado no trânsito, atropelando alguém, ele não fica preso, porque o dinheiro a tudo isso responde e dá a ele condição de ele pagar a fiança. Mas depois que morre, o dinheiro não pode comprar a redenção do homem. Por isso que não ande preocupado, ande seguro com esta palavra. Porque quem vive segundo esta palavra, viverá alegremente. E estes são os que foram semeados em boa terra. Todos os que ouvem a palavra e a recebem, dão fruto a 30, 60 e a 100. Estes são chamados na Bíblia cristãos, crentes, que ouviram a palavra e a receberam. Eles dão fruto a 30, 60 e a 100, e não para de dar fruto. A vida dele não é mais a mesma, porque ele recebeu a palavra verdadeiramente, e a palavra produziu nele fruto, e ele foi crescendo. Em João capítulo 15, Jesus fala: o meu pai é o lavrador, e eu sou a videira verdadeira, vós sois as varas, toda vara que está em mim dá fruto, eu a limpo e ela dá mais fruto ainda. Quem está em Jesus dá fruto a 30, 100 e a 60. Ela vai crescendo em graça e conhecimento. Ela é liberta da cachaça, ela é liberta do engano, ela é liberta da mentira, ela é liberta da prostituição, da idolatria deste mundo, porque ela atentou e esta palavra entrou no seu coração. Por isso que muitos se alegravam com o ministério de Cristo, porque por onde ele passava, as pessoas davam ouvidos. Uns escarneciam de Jesus, uns não criam na palavra de Jesus, mas era para se cumprir as escrituras dos profetas. Mas Jesus trabalhou enquanto era dia. Ele era a luz deste mundo. Por um pouco de tempo esta luz está convosco. Ele é o Senhor dos senhores,
Rei dos Reis. Então você que ouviu, quer ouvidos, ouça o que o Espírito de Deus fala. Vinde até a mim, vós todos que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e encontrarei descanso para vossas almas, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Todo aquele que o Pai traz a mim, de maneira nenhuma eu lançarei fora. Eis que estou à porta, eis que cedo veio. Se prepare, cingi os vossos lombos, andai em temor, pois todo o tempo de vossa peregrinação aqui na terra, sujeitai-vos a Deus e resisti ao diabo, e ele fugirá de vós. Porque o diabo ofereceu riqueza para Jesus, mas Jesus não quis. Jesus não se dobrou à proposta do diabo. O diabo tem prometido para muitas pessoas que vão levar elas até Hollywood para se tornar uma grande celebridade. O nome dela vão estar na calçada da fama, em Los Angeles. Mas o que Jesus promete para ti é o teu nome escrito no livro da vida. E ainda que o céu e a terra passem, mas esta palavra nunca passará. O teu nome não vai passar no grande livro da vida. E naquele dia vai ser aberto os livros, e o da vida vai ser aberto. E se seu nome estiver escrito lá, você vai ser tido por Jesus Cristo como digno de herdar aquilo que ele prometeu. Mas quem tem o nome na calçada da fama, a terra vai rasgar, a terra vai engolir. Michael Jackson morreu, rei do pop, e o seu nome está na calçada da fama. Elvis Presley, e dentre outros. Mas e o nome desses camaradas? Será que foram escritos no livro da vida, aonde não pode ser apagado? Se eles creram no nome de Jesus, porque se caso ao contrário, enquanto viveram nesta terra, eles não buscou por este Senhor, naquele dia, este mesmo Senhor Jesus vai dizer: não te conheço, porque conhecido a Deus não é quem tem dinheiro. Conhecido a Deus não é aquele que tem propriedade aqui em São Paulo ou lá no Nordeste. Para Deus, conhecido a Ele é aquele que se arrependeu dos seus pecados, morreu a velha criatura e nasceu um novo homem, uma nova mulher. E não é você tornar o ventre da sua mãe, é você crer nesta palavra, porque se você crer, você será salvo. Então não desperdice a maior oportunidade que no dia de hoje, como o céu e a terra me foram testemunhas, que eu anunciei a vocês as palavras da vida eterna. E não precisa dar dízimo para alcançar o perdão de Jesus. Não precisa frequentar templos religiosos para você escrever o seu nome no livro da vida, para que naquele dia você seja achado por ele merecedor de um novo reino, de um novo céu e uma nova terra. Escreveu o seu nome no livro da vida e do Cordeiro de Deus, porque para isso se manifestou o Filho de Deus, através da sua morte. Nós recebemos o perdão de nossos pecados. Mas João, na sua epístola, disse no capítulo 1, versículo 7, na sua primeira carta: se confessares
os vossos pecados e as vossas culpas, ele é fiel e justo para perdoar os pecados e vos purificar de toda a injustiça que cometeram. Tem que confessar, porque sem confissão não existe perdão. E essa confissão não é para o Papa, nem para o padre, tampouco ao pastor. Esta confissão é para Deus Pai, de nosso Senhor Jesus Cristo. Porque com a boca se faz confissão para a salvação, com o coração se crê para a justiça de Deus. Visto que com a boca se faz confissão para a salvação, e com o coração se crê para a justiça, assim todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. E a salvação, ela é gratuita. Não precisa pagar promessa. Sair de São Paulo e ir para a Aparecida do Norte e andar 700 metros numa escada que parece não ter fim. Não precisa pagar dízimo. Basta você crer com o coração para esta justiça, da qual fez Jesus, sendo ele o resplendor da glória de Deus Pai. E a expressa imagem do Deus invisível era o Verbo no princípio, mas que se fez carne e habitou entre nós. Vimos a sua glória como a glória do unigênito do Pai, cheio de graça e cheio de verdade. Porque por um homem o pecado entrou no mundo, mas por um homem o pecado saiu. A morte passou por todos os homens, desde Adão. Porque os que nascem segundo Adão morrem, mas os que nascem segundo Jesus Cristo serão vivificados. Então não põe o teu coração aberto às coisas da vida, porque o mundo passa. A aparência deste mundo, ela é passageira, mas a palavra de Deus, ela é eterna. Toda a glória do homem será como a erva e cair, vai se murchar. Mas a palavra de Deus é eterna. Por isso que quando o homem troca a palavra de Deus por esta vida moderna, profana, injusta, infiel e imoral, ele é mais do que um touro. Ele é pior do que o animal. Porque até o animal tem senso de pensamento. Ele tem entendimento. Mas o homem que a Bíblia Sagrada chama de animal irracional, não consegue mais raciocinar e nem entender o juízo de Deus. Por isso que loucura é o ouvido dele quando ele escuta esta palavra. Porque a palavra de Deus mostra o que está em secreto, para que o homem imediatamente se arrependa, como aquela mulher samaritana fez. Jesus revelou o segredo do seu coração. Ela estava num quinto casamento, um homem que não era dela. Mas se fosse hoje, aquela mulher samaritana entrasse para o Universal Internacional da Graça, ou Mundial, ou Católica, ou Espírita, qualquer religião aqui nesta terra, eles não interessariam na alma dela. Eles visariam o que ela tinha para dar. Se ela tivesse dinheiro, não tem problema. Continua pegando água daqui. Continua vindo à igreja. Continua frequentando, porque algo de bom vai acontecer. Mas é mentira. Jesus mostrou para ela que ela estava no adultério. E ela falou: veja que tu és profeta. Porque profeta era considerado como vidente. Ele via. Porque Deus lhe dera esta autoridade. Só que Jesus era muito mais do que profeta. Ele era o Cristo, o Messias que deveria vir ao mundo para salvar. E ela creu na palavra de Jesus. E ela foi dar testemunho da palavra de Jesus. Então, se você está vivendo no adultério, saia dele. Se você está vivendo na idolatria, saia. Foge dos ídolos. Foge da avareza. Não se enlace nos cuidados desta vida. Antes, deposite a sua esperança e sua confiança
a palavra de Cristo. Amém? Que Deus possa tornar graciosa esta palavra ao teu coração e que Satanás não roube de ti a palavra que foi semeada no dia de hoje. Que você venha dar fruto com perfeição. Glória a Jesus. Pô, irmão, pra chover, mas acabou não chovendo. E a estação do Vila das Belezas, o movimento de pessoas pra cá, é bom poder pregar e anunciar a palavra. Quem comece pra cá. É isso aí, irmão. Deus abençoe grandemente a vida de cada um. Em nome de nosso Senhor Jesus Cristo. E venha enriquecer os irmãos de fé e graça.